você é um vigarista, o seu destino é como eu tava lá dentro. Eu não quero morrer daquele jeito. Eu sinto rancor por você, Lohan. Mas eu tenho que agradecer. Senhor! Foi aprovado pela presidente. Agora você é um funcionário oficial. Chega de papo furado! Ele não é meu pai e não é nada meu. É só um estranho. Se isso fosse verdade, você não ficaria tão alterado assim, né? Talvez ele só queira ser salvo por você. Ser salvo por mim? Edamame, isso foi tudo pra você fazer uma última aparição gloriosa em Tóquio. Eu não disse pra você, Makoto. Oz de Xangai Longobang. Essa é a minha verdadeira identidade. Vai dar tudo certo? É claro. Seja bem-vindo, Edamame! Não tô aguentando mais todo esse tempo! E os golpes começam com tudo! Pode seguir seus instintos. Você vai começar a ver o seu caminho com clareza.